Bom dia, meus amores, tudo bom com vocês? Tô aqui na rua de casa, ó. Ali é o apartamento que eu tô hospedada. São 9h20 agora. Tô indo ali no mercado municipal. Vou ver se eu consigo filmar pra vocês algumas coisinhas, apesar que eu já fui lá. Mas faz tempinho que eu não venho aqui falar um oi pra vocês, né? Então, vou levar vocês junto hoje. Eu tô indo ver se eu acho uma pomadinha ou uma. Como chama? Uma tintura para uma pintinha que saiu aqui no meu braço, ó. Até fiquei meio preocupada porque é uma pinta. Bom dia! Bom dia! É uma pinta meio estranha, sabe? Parece que ela começou meio como uma verruguinha. E eu coloquei babosa nela, ela acabou ficando vermelha com os pontinhos pretos. E eu vou ver se eu não consegui tirar ela até essa semana aqui. Vou ver se eu marco uma dermatologista, né? Pra dar uma olhada, né, gente? Porque, sei lá, minha pele é tão clarinha, né? A gente não gosta de pensar besteira. Mas como não tô conseguindo eu visualizar aqui direito, porque ela tá no braço, ó. Aqui assim, ó. Então eu consegui fazer uma foto dela, mas não fica tão nítida, né? Pra eu fazer a comparação. Andei pesquisando, não vi nenhuma foto, assim, meio que parecida com ela, que fosse maligna, né? Mas eu vou ver se não sair durante a semana aqui com a babosa ou tuia, que eu vou tentar achar aí. Falei com uma outra farmacêutica também, ela acabou me passando uma pomadinha de tuia com melaleuca e mandou tomar uma homeopatia, mas vou ver se eu encontro alguma coisinha hoje, porque o dela vai ficar pronto só na terça-feira. E até terça-feira, gente, quero ver se eu marco a dermatologista daí, né? Mas eu acredito que não é nada, não, porque se fosse malignidade, alguma coisa. Ai, fechou. Se fosse maligno, provavelmente aí eu ia. Ela ia ser já escura, né? Mas ela começou como clara. Ela começou clara. E. Ó, atravessando. Sinal vermelho, pessoa. Se é em Portugal, já buzinam pra mim, né? Ela começou branca, sabe? Tipo uma verruguinha mesmo. Mas eu acho que acabei arranhando ela. E ela ficou vermelha, tá inflamada, sabe? Vou ver, qualquer coisa. E durante a semana eu vou no médico, né? Pra ver se tem que tirar alguma coisa assim. Então agora eu vou filmar aqui a região pra vocês. E vamos lá no mercado, tá? Olha, gente, aqui do lado de fora do mercado tem aqui a La Violeteira, tem azeitonas e tem azeite de oliva também, que eu sempre compro aqui. Se bem que agora acabei comprando um azeite grande no supermercado, acabou que vai ficar aí. E nessa parte aqui do mercado, olha, ele tem umas lojas de produtos naturais. E é ali que eu compro meu psyllium, compro também algumas ervas, alguma coisa. E lá que eu vou ver se eu acho agora essa pomadinha ou a parte de tintura mesmo pronta, porque eu até poderia fazer com a babosa uma tintura em casa, mas até que faça a maceração dessa planta lá, até que curta ela no álcool, vai demorar muito, né? Então vou ver se eu já acho pronta aqui e vou perguntar lá. Acho que não vou poder filmar, né? Vamos ver lá. Ó, nós temos aqui duas lojas, tem essa bem grande aqui, que ela tem inclusive feijão, essas coisas aqui, também que eu tô precisando até lentilha, amendoim. E aqui tem os produtos, ó. Eu vou ver se ela tem alguma coisa aqui, depois ali mais pra frente tem uma outra loja também, mas essa aqui, ela é maior, ó, inclusive tem até senha aqui pra tirar, ó. Deixa eu ver se lá, se eles têm alguma coisa, eu já falo pra vocês. Gente, ela indicou para mim o óleo de melaleuca, mas tá R$48. R$48, eu prefiro comprar pomada, então, que a farmacêutica me indicou, que ela já passou a pomada e mais a homeopatia, né? E aí eu vou dar uma olhadinha nessa outra loja aqui que tem também produtos naturais. Eu também venho comprar sempre aqui. E vamos ver se aqui tem alguma coisa. E se conforme for o preço, a gente já leva daqui. Essa loja aqui, ó, Box Verde, produtos naturais, também sempre sou bem atendida. Agora tá cheio de gente aqui, mas só vou perguntar o preço aqui pra ela, daí conforme for a gente vai lá dentro, leva a babosa
E outro dia, e a gente vai na dermatologista, né? A gente não, eu, né? Vou na dermatologista ver o que que é. Então, eu tô aqui com a mocinha da loja, né? Ela não quer aparecer, mas eu tô levando essa pomadinha aqui, ó, que é uma pasta de melaleuca, que ela é anti-inflamatória. Então, provavelmente, vá também, se não melhorar, se não cair a verruguinha, pelo menos, vai dar uma desinflamada, né? E aí, ela custou 25 reais, fica bem mais barato, né, do que a outra que eu ia comprar. E vamos ver se ela resolve, tá? Então vou levar essa daqui, vou ver se eu vou comprar mais coisa. Bom, gente, ó, então vamos entrar aqui. Vou ver se eu levo também a minha mandioca chips, que eu gosto. Mas só que antes eu vou lá dar uma sacada no dinheiro aqui. Ó, essa banca que eu gosto de vir também, que ela é muito bonita, tem bastante cor. Olha, que é isso aqui? Mini chuchu, que graça, gente, ó, 10 reais a bandejinha de mini chuchu, ó. Essa banca aqui é fantástica, porque ela já tá tudo embaladinha, ó, como chama? Abóbora já cortadinha, ó, aquelas abóboras pequenininhas que eu fiz, a minha abóbora recheada também, ó, a cebola pequenininha. Essa banca aqui é fantástica, só que agora eu não vou comprar nada aqui. Eu vou lá sacar um dinheirinho pra comprar minha... Bom dia! Vou sacar o meu dinheirinho pra comprar minha mandioca chips, que eu gosto, pra dar uma crocadinha na boca. E depois vou passar ali, vou comprar um coco também e vou comprar a... Como é que chama mesmo? Vou comprar morango, alguma coisa pra levar. E uma babosa também que eu vou levar, que eu quero, se eu não for pra colocar no machucadinho... Vou colocar no... Como chama? Vou colocar num creme que eu quero fazer pra passar no corpo. Depois eu mostro pra vocês. Olha que charque bonito, gente. 65 quilos do charque. Ó, e tem também feijão aqui que eu tô precisando, ó. Olha, noz pecã. Ai, que delícia essa noz pecã. Adoro. Quando eu era criança, meu tio tinha um sítio que a gente ia lá. Tinha uma árvore de noz pecã. Caía direto. A gente pegava a noz para comer. Esse mercado aqui é fantástico, viu, gente? Quem não conhece aqui o mercado, ainda venha, porque vale a pena. Aqui que eu compro meu coco, ó, eles acabam quebrando já para mim. Mas agora eu vou pegar aqui a fila do caixa para sacar um dinheirinho. Ó, gente, eu tô aqui na banca do senhor. Como é o nome do senhor? Gabriel. Do seu Gabriel, ó, que ele tem babosa. Vou levar então uma folhinha de babosa aqui para fazer meu creme. E ó, que bonitinha essa daqui. Essa aqui tá bem gordinha, ó. Vou ver se eu pego uma gorduchinha aqui. Tem de 6 reais, ó, uma folhinha. E tem de 15 reais a grande. Eu vou levar da pequena, porque eu vou só usar pra fazer o creme aqui. Escolhe uma bem suculenta. Essa aqui não tá bonita? Essa? Tá, também. Tem espinho, né? A espinha dela não machuca. Ai, olha lá. Já... Chegou uma? Só uma antes. Ora, gente, eu venho aqui na banca da minha amiga. Como é que é seu nome mesmo? Fabiana. Da Fabiana, que eu venho sempre aqui. Eu compro a moranguinho que eu levo. Eu levo também esse aqui, os cogumelinhos eu levo aqui com ela também. E levo figo também. Hoje eu vou levar figo e vou levar um morango e vou levar um cogumelinho também. Que cogumelo faz tempo que eu não tenho. Deixa eu pegar aqui então, Fabiana, esse daqui. Oi? Sempre compro com ela aqui, gente. Pode vir que ela atende a gente super bem e tem uns preços ótimos também. Ó, gente, que mercado maravilhoso, hein? Olha, se você vier aqui em Curitiba, você tem que vir conhecer. Olha que goiaba bonita. Quanto tá goiaba? Não tem goiaba. Ah, não é goiaba isso aqui? Ah, é limão, gente. Eu achando que era goiaba, aquela que conhece. É. Não, mas já tem um biquinho. Parece goiaba branca, é? Obrigada. Gente, isso aqui não é goiaba, é limão. Olha que horror, não conhece nem verdura. Ó, aqui tem essa banca de pimenta também, gente. Ó, que delícia. E agora nós vamos lá buscar... Ah, eu precisava levar um alface também, que acabou meu alface. Vamos levar um alface e vamos levar aquele meu... Como é que chama? A minha mandioca chips. Vamos ver se tem alface aqui, peraí. Não achei alface que eu gosto. Não achei alface que eu gosto. Agora eu vou levar só a minha mandioca chips, então. E daí durante a semana eu venho também buscar. Ó, aqui tem uns vinhos também bons, ó.
vinho tá mais barato aqui do que no supermercado, ó. Tá vendo? Mas eu não tô tomando vinho, né, gente? Outro dia levei bastante pinhão também, acabei que congelei, porque é pinhão bem calórico também, carboidrato, né? Ó, gente, eu comprei essa minha mandioca chips aqui, que eu gosto pra de vez em quando fazer um croque-croque lá. E agora eu vou sair por aqui, ó, pra gente sair pelo outro lado, tá? Que eu vou mostrar aqui pra vocês. Na verdade, todos que eu falei ali pediram pra eu ir no dermatologista, que eu acho que é o mais certo a se fazer mesmo, né? Eu vou passar essa pomadinha aqui, se ela começar a desinflamar até a data da marcada, a... como chama? Aqui tem uma sorveteria também, ó. Tá? Essa aqui então é uma outra saída ali em cima, não sei onde vai dar, acho que tem restaurantes ali. Vou dar uma olhada pra ver se eu mostro pra vocês. Olha, lá em cima tem restaurante, gente. Vou subir essa escada. Ah, não vou subir hoje, não. Outro dia eu venho aqui e mostro lá em cima pra vocês. Na verdade, eu já fiz um vídeo mostrando aqui também esse mercado. Acho que até já mostrei lá em cima. Mas um outro dia eu vou, porque eu vim com fome, gente. E não tomei café nem nada, que eu faço jejum intermitente. Então esse horário aqui, eu só tomo um cafezinho preto, né? E acabei vindo aqui e agora a gente caminha, acaba dando... meio fome e sede também, né? Então vou pra casa tomar uma água e finalizar o vídeo com vocês, tá? Bom, gente, então o que que eu comprei? Comprei meu aipim chips, que eu gosto, 250 gramas, R$21. Achei super barato, porque eu tenho comprado aí, porque o aipim que eu compro no supermercado, ele sai, acho que 3 e alguma coisa, mas 50 graminhas só, então compensa comprar pacote grande assim, e comendo na medida que você vai... que abrir o pacote, né? Paguei R$5 a bandejinha do cogumelinho. R$6 a bandejinha do morango. Só que eu como num dia, gente. Porque morango sabe que estraga, né? Então como sempre um pouquinho na hora do almoço e o resto à tarde. O coco paguei R$4,25. Eles já quebram pra mim. Eu gosto por causa disso, né? Ele já vem quebradinho, ó. E depois é só tirar a casca dele aqui, deixa eu ver se eu abro. Depois é só tirar essa casca aqui que eu coloco no fogo pra ela desprender. Já guardo ela num tupperzinho e vou comendo durante a semana. E a minha babosa, que eu paguei R$6 essa folhinha de babosa aqui. A babosa eu acho meio caro, porque é uma coisa tão simples de nascer, né? Mas é o valor que ele dá, né? E a minha pomadinha de melaleuca que eu vou começar a usar, depois eu conto pra vocês se foi bom ou não. Essa semana aqui também chegou o meu outro pote já do Whey, que acabei já tomando um. Não, depois num outro vídeo eu vou falar se eu consegui ver já algum resultado com ele ou não. É, mas tô tomando todos os dias, tá? Mas isso aí não foi na compra de hoje, ele chegou ontem pra mim. E depois num outro vídeo eu falo só sobre essa parte do whey aqui que eu tô tomando. E essa foi a comprinha então que eu fiz no supermercado agora. Bom, gente, então o vídeo de hoje foi esse aqui mesmo pra falar um oizinho pra vocês. Vamos ver se eu passando essa pomadinha de melaleuca aqui, como ela é anti-inflamatória, vamos ver se ela dá uma melhorada nisso e vou continuar pondo a babosa à noite pra dormir também. E vamos ver se nos 4 dias, assim, uns 5 dias eu vou observar, né, o que que tá acontecendo. Se eventualmente vou precisar marcar um dermatologista ou não, mas eu comento com vocês depois, tá bom? Eu deixo um grande abraço, fiquem com Deus, tenham um excelente domingo e até o próximo vídeo. Tchau, gente!